oficialmente eu dou novamente as boas-tardes a todos que estão aqui presentes. Tenho a satisfação de apresentar aqui não apenas duas pesquisadoras muito sérias da área de estudos clássicos, mas também duas queridas amigas. E na sessão de hoje, como vocês viram na programação previamente disponibilizada, a gente vai discutir o tema das Medeias, mas numa perspectiva muito interessante de uma recepção do mito de Medeia nas culturas latino-americanas, podemos dizer assim. Então, tenho certeza que vai ser uma tarde, até complementando a discussão feita nas mesas anteriores, né, quando a professora Maria Cecília, a Jane Kelly e outras colegas falaram sobre a questão de gênero e as comparações dessas temporalidades envolvendo esses estudos, não é? Bom, então, de imediato, eu passo a apresentar a primeira das duas professoras que vão fazer a fala hoje, a professora Charlene Martins Miotti. Ela possui graduação em Letras, licenciatura e bacharelado pela Universidade Estadual de Campinas, além de ter realizado na mesma instituição, na Unicamp, o seu mestrado e o seu doutorado, com ambas as pesquisas de pós-graduação na área de estudos clássicos. No doutorado, a Charlene realizou parte dos seus estudos na Università degli Studi di Siena, na Itália. Atualmente, a Charlene é professora associada de Língua e Literatura Latinas na Universidade Federal de Juiz de Fora, onde eu me formei, atuando na linha de criação literária. Adorei esse nome, depois você pode comentar para a gente, se quiser, viu, Jean? No programa de pós-graduação dessa mesma instituição, na Faculdade de Letras, lá. Nesse momento, a Charlene também atua como vice-presidente da Sociedade Brasileira de Estudos Clássicos, no atual biênio, né, de 2020 até 2021. E, além disso, é a editora-chefe da Revista Clássica, que é o periódico mais importante, né, de publicações de clássicas aqui no Brasil. É o periódico vinculado à própria SBEC. Sobre os seus interesses de pesquisa, eles convergem para os seguintes temas: ensino de línguas e literaturas clássicas, intertextualidade e relações intergenéricas na literatura antiga, retórica e performance oratória na antiguidade. E, finalmente, eu queria fazer aqui mais uma vez a publicidade do nosso livro. Esperamos que a nossa posição de 30ª alguma coisa, que a Cecília disse, né, há 2, 3 semanas, já possa ter melhorado e que a editora da Federal do Paraná em breve possa nos brindar com a publicação. O livro se chama Mito em Movimento, Recepção da Antiguidade Greco-Romana no Cinema, e a Charlene assina um dos capítulos, exatamente intitulado Assim é a Vida, Arturo Ripstein, 2000, Uma Medeia Latino-Americana, filme do qual ela nos falará nessa tarde cinéfila, né, que abre os trabalhos de hoje no nosso evento. Então, Charlene, muitíssimo bem-vinda. Tem a palavra, você tem de 25 a 30 minutos, se você quiser, eu mando alguma mensagenzinha, se não, fique tranquila. E quando for o momento adequado, você me fala que eu faço aqui o compartilhamento, tá bom? Tá bem, Obrigado. obrigada, Edson. Se você puder já projetar, por gentileza, os slides, eu te agradeço. Bom, boa Sim. tarde, gente. Eu, né, começo agradecendo aos organizadores desse evento, o Edson, o Igor, a Júlia e a Maria Cecília, pela oportunidade, né, de participar desse ciclo de debates tão extraordinário e, claro, agradecer também às monitoras Ana Clara, Daniela, Giovana, Nájila e Romana, pelo trabalho que torna esses eventos possíveis, ainda mais nesse cenário distópico que a gente está vivendo, né? Eu ia dizer desde o ano passado, mas eu acho que já faz mais tempo, né, o cenário distópico. Hoje nós vamos falar sobre duas recepções do mito de Medeia no cinema, né? O imperdível Eu Matei Minha Mãe, de 2009, sobre o qual a Fernanda vai comentar daqui a pouco, e o Assim é a Vida, filme mexicano dos anos 2000, com direção do Arturo Ripstein, como o Edson disse agora há pouco, e roteiro da Paz Alicia Garcia Diego, né, que é a esposa dele. A perspectiva feminina na escrita é uma informação muito importante aqui, então guardem esse detalhe. Eu escolhi esse drama para conversar com vocês sobre aquilo que o professor Charles Martin Dale vai chamar de processo bidirecional de compreensão,
que ilumina a antiguidade tanto quanto a modernidade. Não sei se você, Edson, consegue passar um slide aí pro lado, que já foi esse para vocês acompanharem aí a citação. Aí, obrigada. O Martindale, assim como o Don Fowler, né, que são dois grandes nomes aí da teoria da recepção dos clássicos, ele defende que a antiguidade está em constante mudança à medida que modernidades, em constante mudança também elas, né, se envolvem em diálogo com ela. As obras antigas passam a significar diferentemente sob diferentes condições modernas, né? Eu acredito firmemente que a intertextualidade, como todos os aspectos da recepção literária, está localizada em última instância na prática da leitura, né? Não em um sistema textual. E aqui eu estou entendendo o texto num sentido amplo bastante para abarcar uma narrativa cinematográfica, né? Assim, o sentido é realizado, então, no momento da recepção. Por isso, tanto que a gente pode identificar como intertexto, quanto que se faz com essa informação, depende necessariamente do leitor ou, nesse caso, do espectador, né? Enquanto nós lemos, escolhemos nos deter sobre uma passagem específica. Esse ato é inegavelmente arbitrário e, portanto, resultado de um processo ideológico. O Don Fowler diz que seria melhor admitir o que parece inegavelmente óbvio. Que é o quê? Que as nossas construções da antiguidade são afetadas pelas nossas leituras modernas e que, portanto, traços dessas leituras vão ser encontrados nos textos antigos enquanto a gente os lê. E isso vai produzir modificações na sua recepção, né? Tanto é assim que a gente tem visto uma onda de narrativas míticas relidas e reinterpretadas sob um novo olhar. Um dos exemplos mais instigantes que eu vi nos últimos tempos, que eu queria comentar com vocês, foi a peça Medusa, Reivindicando o Mito, do escritor Brian King, apresentada em Boston em 2019. A partir de reflexões que foram suscitadas pelo movimento do Eu Também, né, ou Me Too, que demandou um debate público sobre o problema do assédio sexual, ele reuniu um grupo que propôs uma leitura do mito na qual Medusa é reconhecida como uma vítima de estupro, que ao invés de ser punida pela deusa Atena, na verdade é salva por ela, que lhe concede a habilidade de se proteger contra futuros abusos usando como arma sua própria aparência. Embora isso não impeça Perseu de a decapitar eventualmente, né? A gente sabe. É uma leitura, no mínimo, intrigante, mas a gente pode falar disso depois, não vou me prender a isso agora. Eu não sei se todos aqui presentes tiveram a oportunidade de assistir aos filmes antes de acompanhar o debate. Mas eu espero que a conversa de hoje possa representar um estímulo para quem ainda não os viu, né? Em linhas gerais, o esquema é o seguinte: o Assim é a Vida é ambientado no subúrbio da Cidade do México, onde vive Júlia, mãe de duas crianças que ganha vida como curandeira. E isso agora é esse mesmo slide. Edson, obrigada. E ela atende pacientes, né, numa pequena enfermaria doméstica que ela tem em casa. Pelo rumor da vizinhança, ela não demora a descobrir que o seu marido, chamado Nicolás, que é um boxeador de segunda categoria, pretende deixá-la para se casar com uma mulher mais jovem, filha do proprietário do apartamento onde ela mora. Além da ameaça de despejo e da consequente perda de custódia dos filhos, né, isso não é banal. A Júlia é obrigada a testemunhar os detalhes de organização das novas bodas, preparada pelos vizinhos para acontecer no pátio comum da própria vila. E essa é uma particularidade narrativa que reforça esse traço egoico e cruel do Nicolás Jazão, né? O coro das mulheres coríntias, que é uma marca, é uma característica, né, muito marcante na tragédia inaugural do Eurípides, ele vai aparecer aqui incorporado por um grupo de mariachis, o que dá ao mito da Medeia uma cor local que desnuda a atualidade da tragédia grega para a mulher latino-americana do século XXI. É sob essa perspectiva, então, e também amparada nesse lugar de fala que é meu também, que eu pretendo falar hoje, com vocês.
Eu quero mostrar, através de indícios do próprio roteiro, que a narrativa desse filme está profundamente conectada com as questões políticas do nosso tempo. Por exemplo, a criminalização do aborto, a desigualdade social, né, como vocês vão ver daqui a pouco. Guardando muitas, né, flagrantes similaridades com pelo menos duas outras Medeias, a do Eurípides e a do Chico Buarque com Paulo Pontes, né? Ainda que o pôster original, Edson, se você conseguir passar o slide aí, vai aparecer o pôster original. Aí, valeu. Ainda que o pôster original de divulgação do filme mostre em alto relevo essa informação aí de que se trata de um filme inspirado na Medeia de Sêneca, né? Que, como vocês sabem, poeta latino do século I da nossa era. A minha análise, na linha do que propôs o professor Ciro Flammarion Cardoso, trata o filme mexicano como... Pode passar para o próximo slide, Edson, obrigada. Trata o filme mexicano como um conjunto de representações que remetem direta ou indiretamente ao período e à sociedade em que a obra cinematográfica se inscreve. O postulado de base é aqui o seguinte: um filme fala sempre do presente, diz algo a respeito do aqui e agora de seu contexto de produção, né? Embora o Ciro Flammarion reconheça que o cinema goza de uma relativa autonomia como arte, ele defende também que não é sério considerar os filmes em isolamento dos outros setores das atividades humanas. Tá tendo problema no som aí, gente? Estou vendo vocês comentarem no chat. Eu uso normal. Aqui Pode também está normal. passar para a próxima, por favor, Edson. Então, ele diz, né, mesmo no caso de filmes históricos ou de ficção científica, né, os passados e futuros que filmes assim abordam, vistos após algumas décadas, mostram claramente a marca da fase que os viu nascer, ao longo desse século tão variado da existência do cinema como espetáculo, né, e isso iniciou em 1895. Nessa perspectiva, uma Medeia dos anos 2000 tem muito a dizer sobre a condição do gênero feminino nos nossos dias. Logo no título, a roteirista, né, Garcia Diego, e o diretor Ripstein, reforçam o cunho resignado que perpassa vários dos diálogos enunciados pelas mulheres da trama, né? O título da própria obra, Assim é a Vida. O que é que se pode fazer? Né? Próximo slide, Edson, por favor. Depois da cena inicial, e coloca os espectadores atrás de um carro fúnebre, como vocês viram aí, meio ao trânsito da Cidade do México, a protagonista Júlia, como a Medeia de Sêneca, começa o seu monólogo introdutório, né? Dando voltas na sua cadeira de giratória, cercada de frascos de vidro no pequeno cômodo onde ela atende os pacientes da vizinhança, as primeiras palavras dão o tom que vai determinar sua conduta durante toda a longa-metragem. Ela diz assim: "E quanto a mim? Se a vida é assim, e não existe remédio que possa nos prevenir do desamparo, cabe a ela assumir o papel de vítima historicamente prescrito para as mulheres? Ou haverá outro meio de reagir à situação imposta por um marido leviano?" A Júlia, como as Medeias que a precederam, não aceita o pressuposto de que os homens são assim mesmo, né? Elas rejeitam soluções conciliadoras que naturalizam a felonia masculina enquanto agravam suas contrapartes com o encargo de tudo suportar, especialmente quando elas se tornam mães, né? Próximo slide, Edson. "E os filhos que te dei? E os anos que te dei? E a parte de mim que te dei? Diga-me, o que faço?" Pergunta Júlia ao espectador, olhando através do espelho em que constata a decadência da sua figura. "Eu vim para cá, deixei tudo, tive teus filhos e os tive por tua causa, para ti. Disseste que queria sangue do meu sangue.
Assim ele vai me amar. Né? Próximo slide. A protagonista, já nos primeiros minutos do filme, reclama a responsabilidade paterna no cenário que a subjuga. E o faz, curiosamente, dentro da clínica onde ela, e essas são as palavras do filme, retira o pecado do ventre das que ficam grávidas, cura mal de amor, faz desaparecer verrugas e neutraliza maldições. Na sua enfermaria caseira, a Júlia faz abortos clandestinos para as mulheres de toda a vizinhança, as quais, segundo ela mesma, fazem o sinal da cruz quando a veem passar, mas a usam quando precisam. Uma a uma, elas vão à clínica da Júlia, procurando na curandeira a assistência de saúde que até 2017 o Estado mexicano não apenas lhes negava, mas criminalizava. Né? Uma genuína tragédia que ainda assistimos no Brasil, infelizmente. Né, pessoal? O próximo slide. Os resultados da Pesquisa Nacional de Aborto de 2016, comparados ao da pesquisa de 2010, indicam que o aborto é um fenômeno frequente e persistente entre as mulheres de todas as classes sociais, grupos raciais, níveis educacionais e religiões. Em 2016, quase uma em cada cinco mulheres aos 40 anos já realizou pelo menos um aborto. Em 2015, foram aproximadamente 416 mil mulheres. Há, no entanto, heterogeneidade dentro dos grupos sociais, com maior frequência do aborto entre mulheres de menor escolaridade, pretas, pardas e indígenas, vivendo nas regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste. Como já mostrado pela PNA 2010, metade das mulheres utilizou medicamentos para abortar e quase a metade das mulheres precisou ficar internada para finalizar o aborto, né? É bom lembrar, pessoal, que esse trecho aqui, aliás, foi tirado de um artigo da professora Débora Diniz, antropóloga e professora de Direito da Universidade de Brasília, que após sucessivas ameaças de morte a ela, a sua família e até a alunos, está exilada no momento agora em Nova York, né? Mas voltando ao filme. Quando acaba o monólogo inicial da Júlia, vem em seguida a cena em que ela sozinha bate a cabeça na parede da sala continuamente. É uma cena muito impactante. Enquanto a câmera se aproxima e enquadra a televisão. Próximo slide, por favor, Edson. Cujas imagens passam do noticiário meteorológico do primeiro coro dos mariachis, que canta o seguinte, próximo slide. Isto é o que acontece às mulheres por não pensar com razão, por acreditar nas promessas de cada jovem homem, porque o coração das damas não nasce para nasce para não duvidar. O homem chega e engana, pegando o que tem de pegar. Então ele dá meia volta e vai embora. Mas o galante Nicolás foi tão ingrato que num dia de triste lembrança trouxe a ela as novidades. Ele a está deixando por outra e se vai com outro amor. Júlia, Júlia, Júlia triste, né? O coro cantando. Entenda bem isso, mulher. Os amores terminam um dia, sem mais nem menos. Não há água fresca de poço que possa fazê-lo crescer novamente. O amor é traiçoeiro e está em movimento constante. O coro, então, apesar de reconhecer em Nicolás a ingratidão, como vocês podem ver, endossa a tese da intrínseca inconstância do amor, que ameniza a crueldade do abandono e o atribui à natureza masculina, culpabilizando as mulheres em geral por não pensar com a razão. Cabe a pergunta, né? Diante dos homens, será lícito alguma vez baixar a guarda? Hein, meninas? O professor Trajano Vieira, um dos tradutores da Medéia de Eurípides no Brasil, ele observa o seguinte, próximo slide. Um dos aspectos mais notáveis da peça é a capacidade argumentativa da personagem e a insistência com que ela e seus interlocutores destacam sua sabedoria. Medéia é sofé, termo que sugere, entre outras qualidades, autocontrole e ponderação. Né? O radical desse vocábulo vai aparecer 23 vezes ao longo da peça do Eurípides. Né? O posicionamento discursivo dos mariachis, como vocês viram,
Está então mais próximo do coro do Sêneca do que do coro do Eurípides, que é formado por mulheres de Corinto, que, apesar de incapazes de ajudá-la, pelo menos demonstram sua compaixão e se reconhecem na mesma impotência que a condição feminina as reduz, né? A Ana Alexandra de Souza, uma das tradutoras da peça do Sêneca para o português, acha que os homens ou mulheres que entoam o coro na peça de Sêneca odeiam Medeia e apoiam as novas bodas, que celebram num canto. Numa postura de antagonistas, que realça o isolamento da protagonista, receiam, tal como Creonte, o rei, né, os atos dessa mulher que consideram um mal maior do que o mar. Então, exatamente como na peça do Sêneca, a próxima personagem do filme a imprimir sua marca no enredo, depois da primeira ode coral, é a ama, convertida na madrinha Adela. Próximo slide, Jeff, ou Edson. Olhando diretamente para a câmera, enquanto a chama do fósforo ilumina o seu rosto, como se aconselhasse cada uma das espectadoras pessoalmente, ela diz, acendendo a metade do cigarro: eles são piolhos, carniça. Ela baixa o olhar e continua. Próximo slide, por favor. Toda a vida deles só amolam. A mãe, a irmã, essa daqui, uma outra. Certo, Júlia? Quando ele prometeu mundos e fundos, estava claro que ia te largar se baixasses a guarda. Claro que sabias. Até a mais estúpida e desgraçada por Deus sabe. E eu digo, por que ignorá-lo quando sabias? Então aceita. Não há nada que possas fazer. Se eles querem assim, nada vai impedi-los. Tudo isso está escrito. Não há remédio e tampouco é o fim do mundo. Verás que te aparecerá outro, de um tipo diferente. Se procuras bem, o encontrarás. Quem sabe? Um estrangeiro, um desses trabalhadores fortes que vai tratá-la como uma rainha. Verás. E se não aparecer, que remédio? A fala da madrinha, então, né, pessoal, revela uma certa consonância em relação aos dos mariachis. A traição dos homens é um sofrimento anunciado, inevitável. Os trechos em negrito são, a meu ver, marcas textuais que remetem ao Jasão mítico, estrangeiro recém-chegado na Cólquida, chefe dos Argonautas, que representava para a princesa Bárbara uma oportunidade de ascensão, a chance de ser rainha na Grécia civilizada, né? Para as Medeias de Eurípides e Sêneca, bem como para a Júlia desse filme, a honra, né, no grego timé, feminina, se constitui principalmente através do casamento. Uma mulher abandonada pelo pai dos seus filhos perderia a legitimidade social a tal ponto que sua única saída seria começar tudo de novo e buscar um marido que possa lhe prover sustento, como a continuação do discurso da madrinha deixa claro, né? E o desfecho da tragédia do Eurípides também faz ver. Né, a Medeia leva a cabo o seu plano porque ela tem a segurança do acolhimento prometido por Egeu. Próximo slide, por favor, Edson. Ele se foi, com essa ou com outra. É o destino. Achas que só tu sentiste essa raiva, essa mesma raiva? Isso acontece com todas nós. E não é o fim do mundo, né? Aí a Júlia começa a furar o seu próprio pulso com uma pedra pontiaguda. Encontre outro. Alguém que te ajude a sustentar os filhos e seguir com a vida, um dia de cada vez. Ninguém morre por um divórcio, nem por ser abandonada. E então, você vai precisar ir para outro lugar, buscar um marido, sustento, parir outros filhos, começar tudo de novo. Essa vida é um conto que nunca acaba. Por isso não sou tão contente, tão tranquila. Eu já te falei que quando me contaram que meu filho tinha nascido morto, eu perguntei se era macho ou fêmea. Quando me disseram macho, respirei e disse: menos um. A ama se reconhece e se inclui, então, numa realidade que não é nada estranha para a maioria das mulheres latino-americanas. Próximo slide. De acordo com os dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, né, do IBGE, divulgados em março de 2018 e referentes ao ano de 2016, mulheres inseridas no mercado de trabalho dedicam, em média, 18 horas semanais aos cuidados de pessoas e aos afazeres domésticos, e os homens, por sua vez, apenas 10 horas.
Próximo slide. 88% dos homens de 25 a 49 anos de idade com filhos de até 3 anos estão empregados, enquanto 54% das mulheres na mesma situação têm emprego, né? Nas grandes regiões, os homens recebem, em média, R$ 2.300 de salário. Já as mulheres, R$ 1.700, né? São 23% a menos. E essa disparidade com a pandemia, vocês sabem, só aumentou, né? Na estrutura econômica em que nós estamos inseridas, a figura paterna ainda provê para as crianças do século XXI um amparo social maior do que a materna. Os filhos implicam comprometimentos de ordens várias, numa escala de trabalho até hoje tão claramente desigual, que nos colocam simpáticos às Medeias e Júlias, triplamente marcadas pela vicissitude. Afinal de contas, né? São mulheres, migrantes e mães. Nesse sentido, as contemporâneas Júlia e Joana, do Gota da Água, né, do Chico Buarque e Paulo Pontes, lançam novas luzes à tradicional história, próximo slide, da esposa traída que ressurge como uma mulher animada por um terrível desejo de vingança, movida por uma fúria sanguinária e por uma paixão desmesurada, né? A sensibilidade moderna a respeito da condição feminina permite enxergar com mais clareza a complexidade dessa personagem milenar, obliterada por fórmulas simplistas de uma tradição patriarcal, louca, ciumenta, né? Ao comentar a tradução de Joana na peça Gota d'Água, a Luísa Buarque de Holanda sublinha o seguinte, próximo slide. A natureza bárbara da Medeia Euripidiana, que consiste, sobretudo, na manipulação dos fármaca, converte-se no feitiço da Umbanda, pejorativamente chamada de macumba quando na boca de Creonte ou de sua filha Alma, né? No subúrbio, então, que a Júlia despreza e de onde, não obstante, ela ainda virá a ser despejada, a madrinha continua a exposição segundo a qual todas as mulheres se irmanam no drama do seu sexo, contando pormenores da sua insólita experiência maternal. Próximo slide, por favor. Ela diz assim, talvez ninguém me entenda, mas nessas tardes, quando sinto a ausência do ventre, sabes o que faço? Vou para o meu quarto, levando o pote de vidro onde pus o feto, para protegê-lo da umidade, do vento. E o vejo tão quietinho, tão feliz, e digo, melhor assim, já que poupa a mim e a ele o sofrimento. Diga-me, por que eu iria, com a cabeça no lugar, trazê-lo ao mundo? Então penso, és tonta dela, melhor morto. Por meio de sucessivas insinuações, parece ser a madrinha quem sugere a ideia de que é melhor que as crianças estejam mortas, né? A menos que me engane, mas aí vocês me dizem. Poupando assim o sofrimento a ambas as partes. Lembrem, né, de que esse argumento também está presente lá na Medeia do Eurípides. Perdão pelo spoiler inevitável para quem ainda não viu o filme. É aí que vai começar a jornada de heroína trágica que a Júlia só vai completar quando lá no conjunto habitacional, encastelada no topo da escada do pátio, enquanto outras crianças jogam bola sem a menor preocupação, ela crava o punhal 5 vezes no corpo da segunda criança. A Júlia foge num táxi, com o vestido manchado de sangue sob o som da última ode coral dos mariachis. É uma cena que se converte em imagem de televisão, da qual a câmera do diretor lentamente se afasta, até que todas as luzes se apaguem, restando só um eco de sirenes distantes. O professor Martin Winkler, parceiro aí também da Maria Cecília, disse o seguinte... O que vimos com o mundo realista, assim é a vida, se transforma em um mundo na tela, ou melhor, em um mundo televisionado. Aquilo que os estudiosos pós-modernos gostam de chamar de autorreferencialidade raramente foi alcançado com mais força, ou para melhor propósito, do que em Assim é a Vida, né? Comentando sobre esse filme. Próximo slide, Edson. O professor Philippe Sellier conta para a gente alguns aspectos essenciais que compõem o arquétipo do herói clássico, né? Mas eu vou tentar aplicar esse modelo aqui para uma heroína. A.
pais ilustres, quer dizer, com poder político ligados a divindades, né? E, como vocês sabem, a Medeia mítica é filha do rei Etes e neta do deus Sol. Né? B, nascimento ou período de criação eivado de riscos ou ameaças, né? Vale a pena lembrar que, como a jovem princesa, ela ajuda Jasão nos perigosos trabalhos que o rei Etes exige como condição para devolver o Velocino de Ouro. Né? E aí vem o terceiro tópico, né? C, um período de ocultação, quando o herói vindouro leva uma vida ordinária. Né? A Medeia volta com Jasão para Iolco, onde vive como sua esposa, né? Servindo-lhe com suas artes mágicas, até ser expulsa pelas filhas de Pélias. Aí tem um quarto item, né, nessa jornada do herói clássico, que é a sua desocultação, quando se lança as situações nas quais ocorre o reconhecimento como herói. Gente, ela está exilada em Corinto, e não apenas ela se opõe ao rei Creonte, mas negocia com ele e consegue o que quer, ficar um dia mais na cidade. Né? Próximo slide. Não é por fim ainda, no penúltimo item, né? Há também o corajoso desafio a algum monstro que obsta a realização da justiça e se apresenta por vezes como uma variedade de inimigos. Né? No caso da Medeia, ela também se opõe aos desmandos de Jasão, que é um personagem cínico, ambicioso e calculista, para usar as palavras do Trajano Vieira. Né? E por fim, agora sim, a vitória, né? O último passo aí da sequência do herói trágico, ou seja, a apoteose do herói que inaugura uma nova etapa no mundo conhecido. A apoteose de Medeia se dá depois do assassinato dos filhos, quando foge no seu carro alado para Atenas, centro da civilização grega, sob a guarida do rei Egeu. Né? A Medeia inaugura, portanto, um novo script para as mulheres no palco grego, no qual elas não precisam terminar como vítimas, apesar das violências cotidianas a que estão sujeitas. Próximo slide, por favor. A classicista inglesa Mary Beard apresenta no livro Mulheres e Poder, um manifesto, lançado no Brasil em 2018, um histórico de práticas de silenciamento das mulheres na literatura antiga e na modernidade. Para a autora, a voz feminina só é autorizada publicamente para denunciar sua vitimação, enquanto persiste o anseio de ser ouvida na arena política sem que seja preciso negociar seu lugar. Nesse sentido, a Medeia é vitimada, mas não aceita a posição de vítima. Voltando ao filme, e eu já me encaminho para o final, que eu vi que está dando meu tempo. O traço marcante da caracterização da Júlia é a sua humanidade. Como fez Eurípides, os criadores deste filme minimizam o seu conhecimento, o seu famoso histórico de feiticeira, uma ocupação, aliás, tipicamente feminina, que se alinha à milenar rede de apoio entre mulheres que reconhecem a influência do imponderável em suas vidas. Álgures, curandeiras, doulas, quiromantes, benzedeiras, né? E eles preterem essa imagem para apresentar a Júlia como uma personagem muito humana, com a qual cada um de nós pode se identificar, símbolo das pulsões mais primitivas que a gente aprende a ocultar como membros da ordem, da moderna ordem social, né? Nenhuma vez ele faz seu coro de mulheres criticá-la, pelo contrário. Quando eles descobrem, próximo slide, por favor. Quando eles descobrem que ela planeja matar seus filhos, eles a chamam de pobre mulher perdida, né? Depois dos assassinatos, eles observam o precedente de Ino, personagem mitológico que matou seus filhos quando, sob circunstâncias muito semelhantes às de Medeia, ela foi expulsa da sua casa por Hera. O público externo sente o mesmo. O único que julga Medeia como monstruosa e perversa é Jasão, a quem a peça constantemente e consistentemente desacredita, caracterizando-o como explorador, superficial e egoísta. Né? Ao comparar as heroínas de Eurípides e Sêneca, a Hannah Heusmann defende que o Sêneca teria construído sua protagonista para responder a seguinte pergunta: que tipo de mulher cometeria um ato dessa natureza?
A julgar pela descrição da Medeia Latina, só uma bruxa com sem número de atributos humanos repreensíveis e repulsivos nas mulheres seria capaz de uma tal vileza, né? A Medeia do Sêneca é então, como observou a Hannah Roisman, uma personagem completamente consciente do seu poder. Em momento algum, ela lamenta a sua posição de mulher, pois sua condição não constitui para ela um obstáculo a ser vencido. O ódio assume uma valência positiva, já que são oriundas desse sentimento a força e a coragem que ela emprega para executar sua revanche, em última análise. Uma figura como a da Medeia, cuja história circula na tradição ocidental há mais de 2.500 anos, contada e recontada por dezenas de autores, segundo as mais variadas nuances, dificilmente vai ser recebida por via exclusiva, sem ruído das personagens intermediárias que encarnaram a catástrofe do abandono no passado, no presente, em grego clássico, em latim, nas línguas clássicas, nas línguas vernáculas, na literatura, no cinema, na TV e no YouTube. Acredito que seja o caso de Júlia e de Joana, irmanadas na mais radical vulnerabilidade civil do mundo moderno, a pobreza, né? Não sei se vocês estão acompanhando o canal da companhia BR-116 no YouTube, que está apresentando até 12 de março, em formato de teleteatro, essa foi uma experiência inteiramente nova para mim, né? A versão da Consuelo de Castro para Medeia, em que a intencionalidade do filicídio é inteiramente apagada, né? A morte das crianças aparece como consequência imprevista do incêndio planejado para a princesa de Corinto e é profundamente lamentada pela heroína. Esse é um desfecho que se desvia, né, radicalmente daquele narrado por Eurípides e Sêneca, com implicações significativas para a construção de uma imagem feminina talvez mais aceitável nesse nosso Brasil de hoje, né, gente? Como vocês sabem, as antigas mitologias estão repletas de casos de filicídio, né? Um dos mais egrégios exemplos é Cronos, deus primordial que não apenas matava seus filhos recém-nascidos, mas os devorava para impedir que um deles um dia o destronasse. A versão do Goya para esse mito faz parte da decoração da casa do Edson, inclusive, só para vocês saberem. Companhia BR-116, o canal, eu passo para vocês em breve. O professor Flávio Ribeiro de Oliveira, da Unicamp, também lembrou o seguinte, próximo slide. Ah, não, acho que já está aí. A mulher traída que mata seus filhos para se vingar de seu marido não constituía tema inédito na mitologia helênica. O mito de Tereu, Procne e Filomela era mais conhecido por todos e era frequentemente mencionado pelos poetas trágicos. Vale lembrar que a Procne não apenas assassina a criança, mas serve para Tereu no jantar. Depois, mas a serve, né? Depois de descobrir que o marido tinha estuprado sua própria irmã e lhe extirpado a língua para que não pudesse denunciá-lo. Próximo slide, por favor. Como o coro de Eurípides também salienta, Ino, filha de Cádmo, casada com Atamante, persuadiu o marido a criar Dioniso, nascido de amores adúlteros entre Zeus e Semele. A deusa Hera, esposa legítima de Zeus, por vingança enlouquece Ino, que mata os próprios filhos, sai de casa em errância demente e de um penhasco se atira ao mar. A Procne, assim como a Medeia, a Joana e a Júlia, são mulheres que matam como reação a uma série de violências masculinas coletivamente toleradas e naturalizadas, até hoje. A Medeia tem ascendência divina, é princesa da Cólquida, dona dos mais impressionantes poderes mágicos, os quais ela emprega em benefício de Jasão inúmeras vezes, né? Tendo se tornado persona non grata na sua própria terra natal e sendo estrangeira na Grécia, a traição do Jasão representa a perda dos seus parcos direitos civis como esposa, a expulsão da sua única casa, a derrocada da sua posição social e a aniquilação da sua dignidade íntima. Não é muito diferente para Júlia, a quem a miséria destituiu de garantias civis, prerrogativa dos letrados e dos bem-nutridos. Sem a segurança de Egeu, para onde foge a Júlia? Até onde o táxi vai poder levá-la? A sirene que se ouve no desfecho do Longa vem em socorro das crianças ou no encalço da Júlia? Se a limitação da sua posição impõe a escolha maniqueísta entre a vitimação e a vilania, né, os filhos correspondem à extensão do seu raio de ação, afinal, a Júlia vai buscar um papel inédito, né, o parco protagonismo que lhe permitem, para compartilhar com Nicolás uma última coisa, esse assombro que só a morte no ca nos causa, né?
Era isso, pessoal. Desculpem por me alongar e obrigada pela atenção. Pronto, me desmutei aqui. Charlene, muitíssimo obrigado pela sua fala. Eu, de forma alguma, quis interrompê-la por uma série de motivos, mas, sobretudo, porque eu li o seu texto, né, e reli o seu texto para fazer a moderação hoje. E o seu texto, ele é um ensaio, né, e há uma espécie de símil, eu acho, com a própria estrutura do trágico. Então, há uma catarse. Se a gente comprimisse e tirasse qualquer pedaço, ia quebrar o ato aristotélico aqui. Muito legal a fala. O filme é, para mim, assustador esse filme, assim, o que é muito chocante. Acho que cumpre esse ritual da tragédia e não vai ser diferente com o filme e a fala da Fernanda. Estou muito feliz de rever vocês duas aqui. São personagens muito queridos, e comuns aqui para os alunos de Viçosa e que estão tendo a oportunidade também, de maneira remota aqui, de ver vocês, tá bom? O torresmo e a cerveja fica para a próxima, né? Sempre tem, e já já, com vacina e virado jacaré, a gente vai comer muito torresmo e muita cerveja. Bom, então eu passo a apresentação da Fernanda, a Maria Fernanda Gárbero. Possui graduação em Letras, Português e Literaturas pela Universidade Federal de Juiz de Fora. Minha contemporânea, somos da mesma época na graduação, muito legal também essa memória. E ela realizou o mestrado em Teoria da Literatura também pela UFJF, e já o seu doutorado em Literatura Comparada foi defendido pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, pela UERJ, com a tese Las Madres de la Plaza de Mayo, A Memória do Sangue, O Legado ao Revés. Em 2019, voltando para Minas, uma de suas paixões, a Fernanda concluiu o pós-doutoramento em Poéticas da Tradução pela Federal de Minas Gerais, orientada pela Teresa Virgínia, que é conhecida por todos vocês, pois ela já palestrou aqui no nosso evento, né? E nesse estudo, ela traduziu duas peças de teatro e uma trilogia completa, originalmente escritas em espanhol e em catalão, para o português. Sobre o seu vínculo institucional, a Fernanda é professora associada de Teoria da Literatura na Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Além disso, eterna aprendiz, atualmente é, nesse momento, graduando do curso de Letras Grego na Universidade Federal Fluminense. E sobre seus interesses de pesquisa, ele se volta para a tradução de textos teatrais em espanhol, italiano, catalão e galego, integrando os grupos de pesquisa Vórtice Barbare, da Federal do Paraná, sobre literatura, tradução e performance, desculpa, literatura e dissonâncias, e laboratório de estudos clássicos, esses dois últimos registrados na Universidade Federal Fluminense. E assim como a Charlene, a Fernanda também nos brinda com um capítulo assinado no livro. Olha, a publicidade é de novo, gente, né? E o título do capítulo da Fernanda é Matricidas, Mais pas beaucoup. Ela vai explicar por que esse francês aparece aí no título já já. É A Mãe de Xavier Dolan. Ok? Então, esses temas serão abordados por ela, na fala dela, com a palavra, querida Fernanda. Me ouve? Sim, né? Sim. Boa tarde a todos e todas. Edson, Cecília, demais colegas, Charlene. Muito bacana, num sábado, né? Tá aqui. Agradeço de todo o coração. Fico felicíssima de ver a professora Carlinda aqui, né? A quem, nossa, reconheço que minha trajetória nunca seria a mesma sem a presença dela, né? Agradeço muito. Agradeço também à professora Tereza Virgínia, que não está aqui agora, mas está entre nós, que foi minha orientadora do pós-doc, enfim. Agradecimentos que fazem parte da nossa vida, né? Pessoas sem as quais a gente nunca teria chegado aqui. Então, é muito bacana isso. Muito obrigada. Bom, falar um pouquinho, né, do Xavier Dolan primeiro. Eu não sei se é Dolan, Dolan, talvez seja Dolan, porque é francês, né? Como é que eu chego até esse rapaz, né? Quando houve a discussão sobre o livro, sobre o capítulo do livro, né? As minhas pesquisas sempre com Medeia, releitura do mito de Medeia nos países latino-americanos, né? Nesse momento, inclusive, que eu fui escrever o capítulo do livro,
eu estava trabalhando na tradução de um livro de um autor argentino chamado Davi Cureses, que é uma Medeia argentina, né? Bem interessante. E essa tradução também está na fila da UFPR junto com o livro, Edson. Só que eu acho que o meu tá um pouquinho na frente, que eu mandei antes, né? Então, já está em revisão. Mas foi nesse momento da tradução, trabalhando com Medeia. Então, assim, logo que eu ouvi isso, eu falei assim, bom, parar para pensar em outro personagem até seria até complicado, porque não sendo a filicida, né, me interessa muito esse outro vínculo que é o matricídio, né? Não sendo a filicida, o matricida, como um outro lado, né, dessa capa, dessa moeda, do que a gente quiser chamar, ou melhor, de uma dobra, não sei. Aí é para a gente pensar juntos. Bem, e aí eu, claro, o primeiro filme que vem na cabeça sempre acaba sendo Pasolini, que é um filme referencial e tudo mais, mas alguém já ia fazer, eu falei, eu não vou fazer sobre Pasolini, porque não, tem mil coisas já escritas, e acho que tem uma, não sei, mas lidar com as próprias paixões às vezes é muito complicado, eu sou apaixonadíssima pelo Pasolini, então acho que Pasolini tá para mim assim como Clarice, te amo, mas não vou chegar perto tão cedo, um dia eu chego lá. Né? A Tereza agora está estudando Guimarães Rosa, né? Que ela sempre gostou e tal, mas tinha isso. Um dia eu chego lá. Então, o que eu fiz? Tem um um diretor de Quebec, canadense, né? Que é muito conhecido, eu acho, eu vou tomar a liberdade aqui de falar para vocês, é uma personagem de si mesma. Né? É uma figura que... Ele... Culpa essas mídias novas, né? Tem Instagram, ele já tinha Instagram muito antes do Instagram ser esse fenômeno, né? Tem uma coisa assim, temperamental, tem uma coisinha de menino mimado, mas o rapaz é muito bom. Então, eu conheci o Xavier Dolan em 2013, se eu não estou enganada, por referência de um amigo meu que gosta muito dele também, e pelo filme que chama Amores Imaginários. Né? Qual foi a chave de entrada? A chave de entrada foi: você gosta de filme, você gosta de música, e acho que você vai gostar da estética desse cara. Foi assim que eu cheguei até o Xavier Dolan. Bom, cheguei pelos Amores Imaginários, a trilha sonora belíssima, né? Recomendo. Tem uma discussão nos filmes dele sobre gênero, que são muito ricas e complexas para o nosso tempo. Né? Ele tem um lugar de pensar isso muito interessante, então eu acho bem, bem legal. Bom, então foi pelos Amores Imaginários, depois eu fui para o Lawrence Anyways, que é um filme também bem interessante para a questão trans, né? E aí, muito tempo depois, quer dizer, acho que 2015, ou seja, bem depois de ter visto os outros, é que eu cheguei no MOME primeiro, o MOME que está no artigo. Esse filme concorreu ao Oscar na época como melhor filme estrangeiro. E depois caiu na minha mão, essas coisas assim caem na nossa mão, né? Eu falo que quando a gente estuda um tema é muito bacana, porque as pessoas veem alguma coisa, lembram da gente. Então, os amigos são fundamentais para isso. Então, alguém chegou para mim e falou assim: tem um filme que eu acho que você vai gostar. O título dele é Eu Matei Minha Mãe. Tem mãe, você estuda mãe há tantos anos, né? Acho que você vai gostar. E era do Xavier Dolan. E era o Eu Matei Minha Mãe, que é o filme de estreia dele, que foi o último filme dele que eu vi. Eu fui por todos antes até chegar neste. Então, quando o Edson estava discussão do livro, tal, eu falei, bom, Pasolini não sem chance. Ai, a Charlene vai falar da Cirne La Vida, e eu já tinha ouvido a Charlene falando antes em Viçosa, ok, o filme é dela, não mexamos com isso. O que eu faço? Aí eu tinha visto uma Medeia mexicana também, um negócio que tinha tido lá no Rio. Acho que era o Festival Varilux, não lembro agora. Ou era o Festival do Rio. Mas não, eu falei, bom, eu acho que talvez não seja tão clara a relação que eu vou traçar. Mas eu percebo, né, no Xavier Dolan um problema super esquisito com a maternidade. Né? Tem uma questão ali que chama a gente, no mínimo, para um incômodo muito grande quando acaba de ver um filme dele.
Eu me lembro que em 2011, não é dele o filme, agora eu não me lembro o nome do diretor do Precisamos Falar Sobre Kevin. Eu não me lembro. Mas eu me lembro que quando eu vi Precisamos Falar Sobre Kevin, eu fiquei muito perturbada. E eu acho que todo mundo que assistiu esse filme teve a mesma sensação, né? Eu vou dar spoiler aqui, mas é isso, né, Charlene? Não tem como, né? Vai falar de filme sem o filme estar aqui, não tem como. O Precisamos Falar Sobre Kevin. Não sei se vocês se lembram, eu estou comentando ele porque foi um dos filmes que eu pensei para fazer esse artigo, né, antes de chegar no Dolo. A mãe chama Eva, né, e aí ela tá lá parindo, o filho não quer sair de jeito nenhum, é um parto dificílimo, eu acho que quase chega a fórceps, e ela sofre para parir aquela criança, que é o Kevin, e a criança vem ao mundo. Né, infernizando a vida daquela mulher, que antes era uma mulher super bem resolvida, profissional reconhecida, e aquela criança testando todos os limites do amor possíveis, todos os limites, até que ela consegue ter outra filha, ela tem outra filha, e a filha é todo o amor que aquele menino tinha minado na potência, né, afetiva dela, ou pior ainda. Não permitia nem que ela respondesse a um desejo social de maternidade. Eu vou colocar desejo social de maternidade desde o princípio e não instinto maternal, tá? Não acredito no instinto e vou discutir mais isso com o Xavier Dolan. Bom, e aí esse menino, ele cresce, se torna uma pessoa cada vez mais difícil e mata, né, a irmã e o pai e concomitantemente, na verdade, quem mais sai morta de tudo aquilo ali é a mãe. Que fica viva para ver, né? Ela fica extremamente perturbada, todo mundo ao redor dela, né? Tem aquela mulher como um horror, tem cenas fortíssimas, né? Tem uma cena assim, acho que todo mundo que viu vai lembrar, que é a cena dos ovos, né? E os ovos muito representativos também nessa relação da maternidade, é uma cor ali. Bom, dito isso, né? Em vida se processa ali. Um abandono muito grande dessa mãe que não suporta estar perto do filho, né? Vamos supor que pode haver ali um filicídio pelo abandono, tá? E um matricídio pela imaginação e depois por um ato reativo, né? Por um ato que a gente pudesse dizer assim, quase como pulverizador. Ele não mata a mãe, mas ele mata de uma maneira muito pior, fazendo com que ela fique viva, vendo toda aquele horror, aquele caos, e vendo literalmente, porque a mãe chega em casa, enxerga a filha flechada, o pai flechado, é a mãe que é obrigada à escola, ver todos os amigos flechados, tem a coisa da flecha também, como um objeto fálico, não dá para tirar isso, né, dessa dimensão. Então, eu pensei muito em escrever sobre, precisamos falar sobre Kevin. E, na verdade, ensaiei muitas linhas sobre, só que aí. Eu ficava com o Xavier Dolan na minha cabeça. Não, mas eu acho que esse menino. Ai, mas ele é mimado. Aí eu entrava no Instagram, mas ele é mimado. Ele é mimado, mas ele é do bem, tá, gente? Ele é um menino que tem potência. Vamos lá. E aí fui rever Eu Matei Minha Mãe. E aí sinto muito, Kevin. Kevin vai ficar para um outro livro, Edson. Faz outro livro, a gente escreve sobre Kevin, tá? Fui chegar no Eu Matei Minha Mãe. Na verdade, eu fui ver direito, tá? Que eu já tinha visto, mas não tinha tomado nota, tinha ficado muito impressionada, mas não tinha tomado nota. Aí fui sentar, fui tomar nota, etc. É o filme de estreia do Xavier Dolan, tá? O filme já tem uma estética bem interessante porque ele propõe um jogo de diálogo com o telespectador com a quebra das cores, né? Então pode ser um recurso meio óbvio, mas não é tanto, né? Pensando que ele faz isso de uma maneira que fica ali quase como se ele estivesse escrevendo o filminho dele, né? Como se ele estivesse escrevendo o diário fílmico dele. Aquilo entra na narrativa de uma maneira que caiba e não fique assim forçada. Bom, é o Huber, que pode ser Huber barra Xavier, né? E tem uma mãe chamada Chantal. A Chantal é a mesma atriz que vai aparecer posteriormente em Mono. É a Anne Dorval, uma atriz belíssima canadense, Anne Dorval. Ela aparece em Mom também, mais para frente. Como aí o nome dela é Diana, né? Diana, Diana. Bom, nesse momento é a Chantal e Hubert barra Xavier.
É uma mulher separada que cria o filho sozinha há 10 anos, né? E a relação entre eles, ela é completamente tensionada. Eu poderia até me arriscar a dizer, sem cair no aprofundamento psicanalítico, nada disso, mas é uma relação neurótica em que amor e rechaço, incômodo e necessidade fazem uma chave fechadura o tempo todo. Né? A primeira cena é a mãe levando o filho para a escola, ele, menino de 17 anos, e ela começa a falar, ela falar, ele põe a mão no ouvido e fala: "Eu odeio sua voz". E ela vira para ele e fala assim: "Desce do carro agora". Ele desce do carro, vai para a escola sozinho, começa a chorar, gritando assim, incomodado. A mãe pega o carro, aumenta a música para ter que ver aquilo, ela tá ali. Ou seja, um não suporta dialogar com o outro, não há diálogo entre um e o outro. Essa relação mãe-filho, né, ela não é natural, e aqui eu vou valer do que a vovó fala, né, tá? No segundo sexo, inclusive. Não existe mãe desnaturada, porque não é natural essa relação. A relação de amor, ela não é natural. O amor, ele é construído, né? Então, mãe desnaturada, não, não é uma natureza. Amar não é natural, né? É um vínculo como qualquer outro. É um vínculo que se constrói no dia a dia, todo dia se reconstruindo. Então, ali, aquela cena que a gente vê dentro daquele carro, logo no início do Eu Matei Minha Mãe, né, é uma cidade hostil, um frio danado, a mãe levando o filho na escola, exatamente por causa disso. Ele está atrasado, está frio, e ele não se suportam. Ok, ele chega na escola e tem que fazer uma redação sobre contextos econômicos, mas essa mãe, aí a professora, que é a mesma atriz, a Suzanne Clément, que vai fazer inclusive outra personagem importante no mundo também. O Xavier Dolan tem uma coisa interessante, que as personagens, elas são ressonantes, as personagens, e as atrizes e atores reaparecem, né? Então, quem segue aí os filmes do Xavier Dolan vê isso. Ah, é atriz de tal, é atriz de tal, ele faz isso. Por exemplo, Tom na Fazenda, né? Quem viu o filme Tom na Fazenda, né, vai reconhecer vários atores ali que já vêm de outros filmes dele, né? Bom, dito isso, ele chega à escola, anda atrasado, e ele é obrigado a fazer uma redação lá na aula de redação, a pedido da professora, sobre a situação socioeconômica. Ele tem que fazer um levantamento socioeconômico, perguntar ao pai ou à mãe. Ele fala que não mora com o pai e a mãe morreu. E aí fica aquele desconcerto, né, na escola, porque até então não, aquela imagem de mãe morta não havia se representado nele. E ele fala que precisa pedir uma tia, a escola entra em contato com essa tia, só que aí conseguem chegar tal mãe. E aí é o um momento de ruptura que a mãe chega na escola gritando, fazendo todo um escarcéu, você falando que eu tô morta, olha a mãe morta aqui. Né? Então a cena da mãe morta, aquela mãe que ele adoraria matar naquele momento, se vai se chocar também com os pesadelos que ele tem imaginando a mãe no caixão. Né? E aí é uma cena muito forte, né? Porque quando você tem mãe viva, imaginar a mãe no caixão é uma cena aterradora. E aí essa mãe que você quer romper com ela chega na sua sala de aula aos berros, aquela voz que você não suporta ouvir, gritando: "Quem é a morta aqui?". Então a relação entre os dois se dá nessa tensão. Ao mesmo tempo em que ela tenta cuidar desse filho, ela abandona, né? A cena do carro é muito importante porque é um abandono constante. Ela está sempre abandonando esse menino nos projetos dele, nos sonhos dele. Ele tenta conversar com ela. O abandono é contínuo, é repetido. E ele tentando matar, né, essa memória, essa presença dessa mãe aí. Bom, é claro que o filme é muito mais que isso, né? Quando eu fui trabalhar no texto em si, eu tentei fazer uma relação com Orestes, claramente, na distância, e com a Eletra, pensando que não é possível fazer um matricídio nos moldes clássicos, né? Primeiro porque vivemos numa sociedade cristã, eu vou dizer, mas até não vou dizer nem judaico-cristã, porque eu tenho um amigo que estuda judaísmo e ele já me corrigiu, é cristã, né? E a gente cresce com a imagem da mãe muito forte, né? O mito mariano é muito presente. Então,
só tem um crime maior que o matricídio, é o filicídio. Né? Então, mãe, matou mãe, né? A Suzane Richthofen eternamente, que cometeu um crime em 2003, se eu não me engano, 2002, e vai sair um filme dela daqui a pouco, ou seja, esses, né, é a Fera da Penha, que sempre está no imaginário de gente que nem era nascido na época da história da Fera da Penha, não era nascida, mas eu cresci com essa história da Fera da Penha sendo contada. Né? Então, crimes familiares, né, eles convergem em novas iríneas. Né? Se antes tínhamos as iríneas lá que massacravam, perturbavam Orestes em pânico, as iríneas, né? Agora a gente tem a mídia, a gente tem a opinião pública, que pode fazer um grandíssimo massacre, né? Porque são crimes que movimentam na gente alguma coisa muito estranha. Movimentam na gente um repúdio, movimentam na gente um medo, movimentam uma série de sensações. É, o Lobo Atrás da Porta, isso mesmo. A Francisca está dizendo aqui, o Lobo Atrás da Porta com a Leandra Leal. Inclusive, um filme muito bom. É, bom, então, diante disso, não podendo haver um matricídio efetivo, até porque nós não temos um motivo clássico, Orestes mata, porque tem um motivo clássico, né? Tem a honra do pai em jogo. Medeia tá ali porque é uma mulher abandonada, ok, mas ela é uma bárbara, né? Ou seja, bárbara, que não está na sua terra, e aqueles filhos vão ser colocados como párias, né? Não vão ser reconhecidos como cidadãos. Então tem toda uma justificativa aí. Aqui não há. Então, não havendo justificativa, né, esse matricídio ele é sonhado, ele acontece no plano do sonho, no plano do ensaio, no plano da relação, ele se dá na relação. E aqui eu vou dizer relação, não vou nem dizer não relação, porque é na relação mesmo. Né? Se ele simplesmente cortasse, deixasse de falar com a mãe, não se processaria essa tensão. Ele se dá é na relação, é no embate, é na hostilidade e, ao mesmo tempo, na necessidade que um tem de estar ao lado do outro para se lembrar incômodo, necessário e eternamente ligado. Isso é muito, muito perturbador, né? Bom, e a outra questão de um filicídio que também não é permitido. Então, o filicídio aqui, ele não vai se dar no plano da morte. Nós não temos nem a Chantal, nem a Diana matando seus filhos. Mas a gente tem no plano da relação também. De que maneira? No abandono. Né? No abandono. Então, se na primeira mãe a gente tem uma mulher que a cada conflito com o filho resolve abandoná-lo, descer do carro é a primeira cena. Mas tem outras, tem várias. Aliás, o filme é todo disso. Já no nome, a gente tem literalmente o abandono para o Estado. Ela vai abrir mão desse filho. Né? O filme se passa numa Canadá distópica, que tem uma lei que se chama S18, que você pode entregar seu filho para o Estado. Então, o Steve, que é a protagonista... Né? Não, ele não é a protagonista, não. E a protagonista ali é a relação. Eu volto na questão da relação. Mas o Steve, que é o menino do filme Mom, ele tem TDAH. Que é o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Então, o filme começa com a ligação do colégio interno, que ele estuda, que ele está no colégio interno, não é nem colégio interno, é um reformatório, dizendo que ele botou fogo num coleguinha. E ela sai desesperada, já é muito diferente da Chantal. A Chantal do Eu Matei Minha Mãe é uma personagem toda kids, ela é muito brega, ela usa uns chapéus, assim, umas roupas todas... muito de oncinha, ela é brega para chuchu. Já a Diana, não, a Diana é sexy. Ela é sexy e a relação entre o filho e ela é uma relação perturbadora e incestuosa, tá? Ela vai até o reformatório, ao assinar, né, ela já começa numa crise, assim, também discutindo com a diretora, né? Vocês não conseguiram segurar o problema, agora está querendo mandar para mim de volta, colocando que o filho, o problema, né? Um problema que não fosse dela. Não estou colocando o filho como problema, mas um problema que não a pertence.
E aí, ao assinar, né, ela assina as iniciais no nome dela, que é Diana e não sei quem, não sei quem, mas ela assina Dai, que é morte em inglês. E faz um coraçãozinho em cima do I. Então, já é uma personagem toda, ela é na hipérbole. Se a outra acontece, né, uma hipérbole estética, uma estética kitsch, ela já é numa hipérbole de uma mãe que, não, que talvez precisa ser vista pelo público mais como a mulher do que pela mãe. A outra tem um figurino que te lembra uma mãezinha quase na grande família, uma grande família brega canadense, ok? Brega canadense. Ela não. Ela já vai para uma estética super sexy. Ela troca olhares com o filho dela e não quer levar esse filho para casa. O filho vai para casa, a relação é super tumultuada, né? E entram as músicas. As músicas nesse filme, elas vão antecipar o episódio. E aí, no artigo, né? No artigo, no capítulo, eu proponho uma leitura das músicas como o coro grego, né? Como que fazia no coro grego. Né, Xavier Dolan está fazendo nesse cinema, que eu me arrisco a dizer que é pop. O filme, a música, o grande tema da música do filme é Lana Del Rey. Ou seja, a gente está diante de uma cantora pop que participa de playlist de quem tem 15 anos e quem tem, sei lá, 60. Ou seja, ela transita, assim como o filme dele transita, não só transita, né, nos grupos LGBTQIA+, ou nos grupos de discussão de maternidade, ele vai transitar, isso eu acho muito interessante. Bom, então, retornando, né, em Mommy, esse abandono vai ser na descrença total de que ela não pode ser mãe. Óbvio, não podendo ser mãe, o máximo que ela pode ser é mulher desse filho. Tem uma cena, que é inclusive a cena que é a capa do filme, que é ela beijando o filho. Os dois estão se beijando, num ato de desespero, depois de uma dança super insinuante entre os dois, eles ensaiam um beijo na boca. Eu não diria nem que seria, não cheguei nem perto de Édipo Jocasta, porque para começar, Édipo não sabia que Jocasta era mãe dele, né? Então, eu acho, acredito mesmo num filicídio relacional, ou seja, não é mãe, não pode ser mãe, não há espaço para mãe. A mãe não vai performar a mulher sexy fatal para o seu filho. Então, não havendo espaço para isso, já que mãe ela não pode ser, por que caminhos ela pode chegar à relação com esse rapaz que é enlouquecedor? E aí seria por esse viés da mulher sexy, da femme fatale, que quando estão juntos é uma grande harmonia. É uma grande harmonia até ele cortar. E ele sai da casinha, vira e mexe, ele sai. Porque ele não pode ser contrariado. Não ser, não pode ser contrariado. E aí, toda vez que contrariado é, acontece alguma coisa. Bom, ela tem uma vizinha, que é importante, a Suzanne Clément, que é a outra atriz que já apareceu lá, que era professora do Eu Matei Minha Mãe. Ela é a vizinha que vai botar paz nessa relação. Quando a Kyla, que é o nome dela no filme, tá perto, ele fica calmo, ele fica bonzinho, ele fica um fofo, ele fica com um filhinho carinhoso. Quando ela sai de perto, pega fogo. E aí, coincidentemente, no momento em que Kyla diz que vai embora do Canadá, a Diana decide entregar esse filho pro Estado, e aí que entra a lei dessa Canadá distópica S18. Ou seja, os pais não são mais responsáveis por seus filhos, sim, é o Estado. Aí tem uma questão interessante, né, que é a questão da lei, o pai entrando como o Estado entrando como pai, só que não na paternagem, mas sim no reconhecimento. Por outro lado, a partir do momento em que a mãe e o pai biológico são os que entregam, essa pessoa perde o seu aspecto de cidadão como parte de uma família. Ela vai ser um cidadão com o lugar dela. Qual vai ser o lugar jurídico dela, inclusive? Por isso que é uma Canadá distópica, não há uma discussão sobre isso. Não é uma criança que está sendo entregue a um orfanato à espera de uma família de adoção. Não, não, é um adulto, um filho já com 15 anos,
que é entregue ao Estado. Qual é o lugar dele? Ou seja, aí o filicídio se concreta, se concretiza simbolicamente, melhor dizendo. Ela mata o filho, ele não vai ser mais filho dela, ele pertence ao Estado. E ela sim vai entregá-lo, ela entrega uma mistura de reformatório com prisão, muito interessante para pensar, né, em termos foucaultianos aqui. É uma mistura, você não sabe se os enfermeiros são enfermeiros ou são policiais, eles estão armados, você não sabe muito bem. Até que tem a cena terrível, que é ele rompendo a camisa de força, se jogando da janela, efetivamente se matando, né? E lembrando de uma fala dela que dizia que se ele morresse, o que restaria a ela era também a morte. O que ela sentiria? Ela morreria. Isso já aparece também no Eu Matei Minha Mãe. Né? A mesma pergunta, se eu morrer, você não vai nem lembrar de mim. Não, não. Se eu morrer, se você morrer, eu morro no dia seguinte. É uma tentando corrigir o outro. No momento em que ele pergunta, se eu morrer, você nem vai lembrar de mim, ela vai e responde, não, eu morreria no dia seguinte. E aí, né, quando ela entrega esse filho para o Estado, esse filicídio se dá num aspecto simbólico, ele se joga da janela e aí termina, gente, de uma maneira belíssima, que termina com a música Born to Die, que é Nascido para Morrer, da Lana Del Rey, legendada, ou seja, a música não está como efeito de som, né, sonoplastia, nada disso. A música faz parte. Aquela música, naquele momento em que aparece legendada, diferente das outras, ela se transforma num epílogo, né, como a gente tem nas tragédias, é um epílogo. E lembrando que ela assina Die, ela assina D.I.E. Então, as músicas que aparecem, inclusive tem um momento muito bonito, só recuperando um pouquinho, um momento muito forte, muito bonito, em que ela está num bar com o filho, eu estou falando do Mommy, ela está flertando com um advogado que pode salvar o filho de uma situação ruim, que ele se meteu lá botando fogo no coleguinha, e o menino resolve cantar para a mãe. E ele vai cantar para a mãe, é um karaokê, e ele vai cantar para ela Vivo per lei, do Andrea Bocelli. E aí todo mundo ri da cara dele, porque a performance musical foi muito ruim, só que todas as cenas que estão ali, né, dialogando com a música no Vivo per lei, tudo aquilo que está sendo cantado em italiano, está acontecendo. Então é como se essa música estivesse narrando as cenas que virão a seguir, né, e a relação entre esses dois, porque Vivo per lei não é uma música de mãe para filho, né, nem filho para mãe. Ela é muito sensual, inclusive. Bom, então, diante disso, nós temos um matricídio interrompido, porque não matam, matam com a esperança, um se jogando da janela, talvez, o outro numa redação, mata na escrita, são matricídios que se ensaiam, mas não se concretizam, até porque não há crime, né? Eles não estão vingando um crime, né? Nem há deuses, não há deuses para absolvê-los, né? Não há deuses como em Orestes, não há deuses como em Medeia, que vai tirar essa mulher de cena numa carruagem do sol, Deus Sol, não há deuses, né? Há a solidão de uma existência insuportável entre mãe e filho que não conseguiram, né, construir uma relação, que eu acho que seria o tema desses dois grandes filmes, e eu acho que é o grande tema do Xavier Dolan, que é um, recomendo a vocês. É mimado, é personagem de si mesmo, mas é muito bom. Edson, eu acho que eu fui, né, dentro do meu tempo. Como é que tá de tempo aí? Ah, ótimo. Se você quiser falar mais um pouquinho, a gente está aqui igual aluno, só assim. Ah. Ou se você terminou, a gente... Não, lembrando que só um detalhe que eu vi que eu tinha anotado, né? Eu realmente eu me apaixono pelas músicas do filme dele. Eu fui anotando na primeira... quando eu fui escrever o artigo, vou contar para vocês. Quando eu fui escrever o artigo, eu fui rever Mommy e fui ver, como eu falei, fui ver decentemente Eu Matei Minha Mãe. E aí, gente, tem um aplicativo que eu não vivo sem ele, que se chama Shazam. Eu falo que eu posso perder meu celular, eu posso perder tudo, mas eu não vivo sem Shazam, que é aquele aplicativo que localiza a música. E eu usei o Shazam e foi genial, porque eu vi o filme colocando no Shazam o tempo todo
E depois, quando eu fui escrever o artigo, eu tinha tudo bonitinho no Shazam. Então, era muito simples, era só pegar aquilo e pesquisar no Google quem era o compositor para colocar direitinho, né, no capítulo lá, o coisa certinho, né, para não dar crédito errado, ou evitar fazer uma bobagem, né? E aí eu estou me lembrando que Eu Matei Minha Mãe, a cena que termina é muito bonita, que é ele, no primeiro, né? Ele se imaginando criança na casa lá, em que ele cresceu antes dos pais serem divorciados, uma infância idílica, né? E termina com Maman la plus belle du monde. É a mãe mais linda do mundo, você é a mais linda do mundo, sem você eu não vivo, mamãe, porque todos os meus sonhos, nos meus sonhos é você que eu encontro, mamãe. E ele dançando com essa mãe, a mãe vestida de noiva dançando com ele. Claro que essa mãe aí é a Chantal, não é a outra. Então, além de tudo, perturba bastante a gente também essa relação, né, Edson, em que se mata o que se espera de uma relação mãe-filho, né? Ela não se dá pelo incesto, embora haja uma série de estudos sobre isso, mas o filme de Xavier Dolan traz isso pra gente também de uma maneira assim, bastante complexa, eu acho. Não, era isso, eu só queria falar dessa música da Mamãe pro Belle du Monde, que termina o primeiro, e o outro termina com Born to Die, da Lana Del Rey, que é belíssima, belíssima. Pronto. Muito bem, muitíssimo obrigado. Bom, todo mundo percebeu que nós tivemos duas falas extremamente apaixonadas. Eu acho que a catástrofe foi tão grande que as perguntas ainda não chegaram aqui no chat. Eu só tenho parabéns e típicos de espetáculos mesmo, pelo que as pessoas foram falando aqui. Eu fiz algumas anotações, mas eu não quero de forma alguma monopolizar aqui a fala. Eu não sei se de imediato, Cecília, Igor ou Júlia, se vocês querem falar alguma coisa. Se não, eu dou sequência aqui e faço uma primeira pergunta. Só por enquanto só temos maravilhosas, obrigada sempre, todo mundo elogiando muito as falas, e acho que sobretudo produzidas por vocês, que têm lugar de fala total para comentar, né? Acho que uma das questões que eu gostaria de ouvir vocês, que é uma coisa que me chamou para trabalhar com cinema, essa ideia de uma educação pelos sentidos, como eu costumo dizer, influenciado pela visão do Luiz Fernando Carvalho, que é um diretor que eu gosto muito, mas tem também uma dimensão, para nós que trabalhamos com tradição clássica, de uma educação, de uma paideia, né? E eu lembro que o Jacinto, quando fez a fala de abertura, ele frisou isso, que o grande problema do Brasil é que a gente não tem letramento de quase nada, as pessoas não vão ao teatro. Poderíamos ampliar, as pessoas não vão ao cinema, porque quem vai ao cinema? Quem é a elite que pode ir ao cinema, né? E mesmo quem pode assinar Netflix? Então, se vocês quisessem refletir um pouco sobre o quanto o cinema tem essa função, né, de uma nova paideia, e discutindo as temáticas da mesa de hoje, e se quiserem passar até pela formação de leitoras de vocês duas, né? Acho que seria bem interessante, bem instigante para motivar essa discussão, né? De dois filmes tão obra aberta assim, né? Afinal de contas, nas duas películas, quando a gente termina, a gente fica, e aí? Eu preciso me resetar, né? Sobretudo, acho que nós que estamos acostumados a essas visões mais tradicionais, o que vocês acham? Charlene está mutada. Está mutada, Charlene? Igor, no salão. Elas estão mutadas, é porque quando elas clicam em mute, eu tenho que ficar desabilitando. Foi um minuto não vou mexer mais, não, vou deixar só para você. Dá uma aporia, não dá, Charlene. Foi um minuto do calabar, né? Já acabou o calabar. Eu acho, Edson, que essa questão do acesso é, sem dúvida, muito importante. Por isso eu estou, assim, emulando o que disse o Antônio Cândido lá no Direito à Literatura, né? O cinema também é um direito, a cultura em geral é um direito, né, humano, que é tão subestimado, né, na nossa sociedade.
em que as pessoas estão de tal modo arrochadas por um cotidiano tão árido, né, vivendo ali no limite entre o trabalho, as obrigações e as suas funções sociais, que às vezes tem pouco tempo também para se dedicar a buscar essa cultura, buscar esse espaço de transcendência humano, né? Existe, eu acho, muito disseminada a ideia de que com a internet as barreiras foram quebradas e o acesso foi ampliado de uma maneira nunca antes vista. Pode até ser verdade em alguma medida, mas eu não acho que mesmo a ampliação e a democratização, né, em certa medida, do acesso à internet resolve tudo, porque você precisa ter também um tal nível de letramento digital, muitas vezes, para você chegar a certos conteúdos, né? Eu conversava sobre isso com vocês por e-mail essa semana, né? Eu tenho um desempenho, digamos, satisfatório como usuária de internet, sem usar torrent, sem procurar streaming ilegal na internet, mas eu não consegui achar o filme da Fernanda fácil, né? Eu pedi para vocês, e daí consegui que o Igor me mandasse gentilmente para ter acesso. Então, eu acho que um grande papel desse evento aqui, né, em que a gente se reúne, é também o de mostrar caminhos, mostrar coisas que não estão tão, publicizadas e disponíveis e fáceis de encontrar no YouTube. Alguém perguntou aí no chat assim, né? Ah, o filme não está disponível no YouTube. Pois é, porque existe a ilusão de que, porque nós temos acesso à internet, nós temos acesso a todo o conteúdo que existe. E se não está na internet, não existe. E não é por aí, né? É bem difícil até a gente encontrar certas coisas que são relativamente recentes e tudo. É claro que eu tenho muita confiança no fato de que as modernas narrativas, sejam elas nos quadrinhos, na própria literatura contemporânea, no cinema, nas séries, né, cumprem um papel educativo no sentido até de pautar discussões necessárias para a sociedade, né? Então, a partir de temas que a gente encontra, né, veiculados aí nessas mídias, a gente percebe também um engajamento maior do público discutindo essas questões que também dizem respeito ao avanço da sociedade, né? Ao passo que também ajudam a domesticar certos impulsos, certos ímpetos que, por vezes, né, não condizem com essa sociedade progressista que a gente tanto busca, né? Mas era isso, vou passar para a Fernanda. Quer complementar, Fernanda? Edson, eu não sei se eu vou responder o que você perguntou, porque eu acho que você nem perguntou, é mais uma provocação, né, assim, jogar assim. Ah, eu acho que a questão é muito desigual, sabe, Edson? Por exemplo, vamos falar de Viçosa, né? Viçosa não tem cinema, né? E mesmo morando em Niterói, que tem uma baita faculdade de cinema, que é onde eu moro, eu me lembro que Niterói ficou sem cinema durante 2 anos, porque a UF ficou de reforma e o Plaza pegou fogo na época do cinema. E hoje, gente, uma pessoa que ganha salário mínimo, ir no cinema é um dinheirão, sim, eu acredito que sim. Mas assim, Edson, eu acho também que tem muitas coisas legais que podem ser vistas. E às vezes a gente olha para essas plataformas assim, meio que, sei lá, com desconfiança, mas tem muita coisa boa. Netflix, nem todo mundo tem condição, tá, mas, por exemplo, os meus alunos, né, eles fazem um esquema que eu acho genial. Eles dividem. Então, por exemplo, Netflix tem até 5 troncos. Eles fazem, eu brinco com eles fazem gato de Netflix, né? E assim, quem de nós nunca fez um gatinho de Netflix também, prestando a senha para um amigo? Então, eu uso muito, acho que tem muita coisa legal. Eu sou, você sabe, Edson, você sabe que eu sou apaixonada por filme. Eu vejo desde Sharknado, né, até Saló. Num dia só, se for o caso, eu posso ver os dois, Sharknado 5 e Saló. Então, acho que tem muita coisa legal.
Eu não vejo com tanto pessimismo assim, não. Acho que para a gente que veio de cidades do interior, sempre foi difícil. Né? A gente fora tinha muito cinema numa época, depois não tinha mais. E a gente tinha que se virar, correr por outros lados, aprender por outros meios, ou aprender a valorizar outras coisas. Acho que eu tenho um olhar mais esperançoso. Muito bem, emenda nessa esperança, que a primeira pergunta aqui é do Reginaldo Cardoso. Ele gostaria de saber um pouco da sua paixão pelo Pasolini. E aí eu aproveito para dizer que tudo bem que o Kevin, coitado do Kevin, né, foi deixado para trás, que o Kevin pode ficar para o volume 2 sob a condição de que no volume 3 você fale da Medea do Pasolini. E aí você pode responder também ao Reginaldo. Sobre a paixão sobre Pier Paolo Pasolini. Nossa, apaixonada, mas aquelas paixões assim, como, sei lá, a gente tem, né? Clarice Lispector, eu não vou mexer, não mexo com gente grande ainda desse tipo, ou seja, não é gente grande, a gente escreve como outras pessoas, né, também da altura deles. Já, a gente já trabalhou com outros autores da altura deles, estou trabalhando aqui com Sófocles, por exemplo, mas eu não sei, eu acho que eu gosto muito, e no caso é mais uma dificuldade minha mesmo. Eu gosto, eu não quero mexer ainda, estudar, parar para estudar aquele autor, ficar analisando ele, por enquanto ainda me passa mais assim, eu quero sentar, eu quero assistir e não pensar nisso agora, né? Por exemplo, outro que também é assim é com Érico Veríssimo, que foi uma paixão recente. Érico Veríssimo eu descobri agora, há pouquíssimo tempo, e tô apaixonada, mas não penso em escrever sobre. O Edson sabe da minha paixão de Pasolini, né, Edson? Eu te vendi vários filmes, menos os Pasolinis. Sim. Fernanda colocou vários filmes em exposição, eu fui lá, comprei os que eu pude, mas os Pasolini são os Pasolini, afinidades eletivas, como diria a Barça. E a Fernanda, inclusive, está já escalada para falar num evento que eu vou divulgar com vocês no final deste evento, sobre literatura e distopia. Ela vai falar sobre o Salon. Então, já ampliando a curiosidade do Reginaldo e convidando para outro evento, esse ano vai ter Saló, hashtag vai ter Saló, para chocar, né, o mundo pré-2022, que estamos precisando falar de Saló, não é, Fernanda? Eu passo de imediato agora, então, a próxima pergunta é uma observação da professora Maria Cecília, co-organizadora do evento, nossa querida coleguinha. Cecília, você tá... Igor, o áudio dela está aberto? Ela disse que tem dois comentários. Acabei de abrir também. Cecília. Opa, ouço sim. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde a todos, obrigada. Eu estou no interior, então, na casa da minha mãe, e a internet é bastante instável, mas espero que estejam me ouvindo bem. Bom, muito obrigada pelas palestras, falas tão estimulantes. Eu a gente já teve contato em outros eventos e fico muito feliz de agora, virtualmente, a gente poder se encontrar novamente e ter essa divulgação também, né? E eu queria fazer só três observações ou pontos que eu acho muito importantes serem também aqui, né, debatidos e lembrados sobre essa questão que o Edson falou da educação do olhar, né? É curioso, a gente tem língua portuguesa, 11 anos de estudo de língua portuguesa na escola média, fundamental. A gente aprende a ler textos, né? Embora nós, como professores do primeiro semestre na universidade, em filosofia em particular, a gente vê as dificuldades que os alunos têm de interpretação de texto, etc. Mas a gente não tem um ano, né, de linguagem audiovisual, né? De aprender a ler imagem, a trabalhar com imagem, né? Cursos desse tipo não são oferecidos, né? O que é uma pena, né? É curiosa, fica ainda essa ideia quase que iconoclasta, que a imagem é para aqueles que não sabem ler, né? E assim foi passado por muitos anos, né? Que as imagens eram usadas em certos períodos, período medieval, inclusive, né, isso é muito realçado em certos discursos. As pessoas que não sabiam ler, elas iam e viam certas imagens, né, que narravam, então, enfim, histórias como, sei lá, as 12 estações da Paixão de Cristo. É interessante como se o próprio conhecimento, mesmo para pessoas iletradas, digamos, né,
daquelas imagens fosse imediato, como se não tivesse também um sentido de gestos, de, né, de uma educação que não é formal, mas que ela era dada também, né? Eu entro numa igreja Ouro Preto, como que eu vou entender? Eu me lembro do Hansen, né? O professor Jean Adolf Hansen, que, aliás, hoje, né, recebi a notícia dele, gostaria de divulgar aqui, porque eu acho muito lindo isso. A USP vai homenageá-lo como professor emérito, né? Mas o Hansen, ele fala, né, eu me lembro dessa dificuldade de lidar para entender, né, 20 gestos de mãos, mais 30 de posição de cabeça, quer dizer, o que tudo isso significa, né? Então, eu acho que um dos problemas é essa questão da falta de visão, curioso, da imagem como algo que também, né, tem que ser estudado e ensinado, né? Agora, quando a Fernanda falou que os alunos dela, por exemplo, né, fizeram a rachadinha aí para a Netflix, né, o que é ótimo, né? Mas eu lembro que... eu queria chamar a atenção, Fernanda, você falou os seus alunos, né? Há uma diferença de um professor que chega e mostra um filme em sala de aula e divulga um filme e mostra... Então, esse é, né, o problema, eles são seus alunos, né? Felizes deles, né? Mas eu acho que parte da função dessa pedagogia da imagem, ela pode ser dada e deve quando a gente está formando professores que vão atuar no ensino médio. Então, na universidade, se é uma coisa importante a gente fazer, é o trabalho com as licenciaturas, porque é naquele momento que a gente tem o contato com alunos muito entusiasmados, primeiro, segundo, terceiro semestre, e vai formando esse gosto, né? Agora, não é fácil isso. Eu me lembro que na Fafiche, quando eu fui... né, criei o Cineã, que é o Cineclube do Núcleo de Estudos Antigos e Medievais. Quando eu dei curso de Filosofia e Cinema, não há um auditório na Fafiche, da UFMG, uma universidade de ponta, tudo que você chegue e coloque um DVD, ou hoje um pendrive, né? Mas eu tinha que projetar numa parede de sala de aula, carregar a caixa de som que estava num setor, pedir emprestado o computador que estava em outro, levar meu cabo, montar isso meia hora antes da aula. Quando os alunos chegavam, tinham que ficar tortos olhando, né, para uma imagem projetada numa parede cheia de marcas. Então, essa iconoclastia, né, e algo que no ensino médio se repercute também, frases como... eu me lembro disso, choveu, põe um filme, choveu, o professor não veio, põe um filme, né? Então, eu acho isso assim, fundamental, esse mudar esse discurso. Eu vejo como uma única saída que isso seja feito nas licenciaturas, enfim, né? Na universidade ainda, né? Porque o aluno da licenciatura, ele vai depois para a escola e aí ele muda, né, um pouco essa perspectiva, né? Enfim, mas desculpa esse longa, né, essa quase macrologia. Eu queria chamar a atenção sobre dois pontos que eu achei muito interessantes, né, queria realçar da fala de vocês, né? Isso que você falou do instinto, né, como se as pessoas, a mãe, que houvesse um instinto maternal, né? E eu acho que, assim, se a Medeia de Eurípides fosse seguir seu instinto, ela mataria Jasão, né? Mas não, ela raciocina, né? Ela é, se a gente for ler a Ética Nicômaco de Aristóteles e ver o que faz um cidadão, né? É a sua família, é a cidade, a sua atuação política, né? Os seus amigos, né? Então, ela raciocina e como a Van La Lettre, um cidadão grego, né? Ela mata aqueles que são filhos de Jasão, aquela que pode dar novos filhos a Jasão, e aquele que pode estabelecer conexões políticas para ele, né? Que é o pai da noiva, o Cleonte. Então, ela destrói o círculo de Jasão. É curioso, né, que o coro compara um animal feroz, a leoa, né? Mas isso é o coro. A Eurípides constrói uma Medeia que, em certo sentido, ela é muito diferente. Charlene chamou atenção para mulheres míticas que matam o filho, com razão, né? Mas Eurípides constrói uma Medeia que mata
racionalmente, embora isso não tire dela a emoção e a paixão de ter que matar. Ela duvida aquela cena famosíssima, né? Mato, não mato, vai, volta, afinal de contas, são meus filhos. Mas como deixar, sendo que no divórcio grego, filhos são propriedades paternas, né? Como deixar os filhos com um homem que traiu um juramento, né? Então, não há saída. Eu acho esse aspecto da obra de Eurípides fantástico, né? Em termos de mostrar uma mulher que raciocina, que não é, como diz o Quito, numa obra que é importantíssima, mas eu acho que ele, né, derrapa aí no moralismo inglês, que ela é uma Lady Macbeth, né? Medea não é perversa, ela não tem saída, né? Agora, é curioso que quando a peça do Chico Buarque foi encenada em 2008, né, e eu assisti a peça em Florianópolis, e eu achei curioso, porque é uma peça que eu acho, do ponto de vista da construção da figura da mulher, problemática, né? Medeia é uma Joana, mas Jasão continua heróico, ele é Jasão, Egeu continua chamando Egeu. As mulheres todas têm nomes, né, que colocam numa categoria de mulheres simples, do povo, enfim. Mas os homens continuam heróicos, né? Mas a atriz Isabela Carvalho, foi em Florianópolis, no Centro de Cultura, ela deu uma entrevista na época dizendo que no Brasil esse sentimento de maternidade não dá para matar a Medeia, para matar os filhos, né? Isso é curioso, com um apelo para um conceito, para uma ideia de maternidade e instinto, né? E só para finalizar, eu queria também chamar a atenção para uma frase que, quando eu entrevistei a Jossi de Oliveira, isso lá para 2008, mais ou menos, também, ela foi a primeira vez que eu a encontrei, foi em Florianópolis, e eu perguntei sobre a adaptação, né, a transposição da Medeia para a Xenia estrangeira, né? E ela me disse que uma das motivações foi quando ela, visitando, né, a Índia, ela conversando com mulheres, né? Aquilo que a Charlene diz, né? Que eu acho que aquelas frases são muito impressionantes, né? Daquele filme, da conversa que ela fala. É homem, né? Morreu, né? O menos um. A Jossi de Oliveira disse que na Índia, conversando com mulheres, né, elas contaram do hábito, né, de matar os filhos se eles fossem homens. Sem os homens saberem, ela nasceu, as parteiras e tudo, porque a opressão de maridos, irmãos, né, ela era tamanha que era a única saída delas. Nasceu um menino, mata, né, porque vai ser mais um que vai, né, nos oprimir. Então, elas deixavam o menino. Eu não sei em que região que a Jossi, né, viajou, não me lembro agora se ela falou, mas eu fiquei muito impactada com isso, porque isso foi uma das motivações dela para fazer a ópera, né, Xene, a Estrangeira. Né? Enfim, eram só esses comentários que eu queria fazer. Né? E muito obrigada mais uma vez por esse sábado de tarde tão estimulante. Beleza, obrigado, Cecília, pelos comentários. Vou dar sequência aqui, tem mais algumas perguntas para a gente aproveitar um pouquinho mais das nossas palestrinas convidadas. A Carlinda não faz uma pergunta, ela faz um comentário, dizendo que na linha do que a Cecília está falando, né, que ela achou aguda, Fernanda, a sua observação sobre a exploração radical dos atores na produção de um outro nível de sombra fílmica nos filmes do Xavier Dolan. E aí, sobre a próxima pergunta, a Gabriela Souza faz uma comparação, né, entre artes com uma escritora que eu sei que é cara, que é a Helena Ferrante, né? Ela pergunta se tem como pensar a relação conflituosa entre mãe e filha, descrita pela Helena Ferrante, em Um Amor Incômodo, com o que você comentou sobre o matricídio através da relação. Eu gosto bastante da Helena Ferrante, né? E ela tem uma coisa que eu acho interessantíssima, né? Como ela é muito lida, ela está caindo naquele lixo que as pessoas colocam, né? do escritor conhecido. Então, ela surgiu como alguém bem legal, que ninguém sabia quem era,
agora já está aquela escritora assim, quase pop, que as pessoas estão olhando mais assim. Isso é curioso, né? Isso é muito curioso, sobretudo na nossa área. Acho que é um convite a gente repensar essa nossa postura, porque a mulher escreve bem com chuchu, né? Diferente de outros que são muito conhecidos, mas escrevem muito mal. Ela escreve muito bem. Bom, a Helena Ferrante, eu acho que sim, a relação dela de mãe e filha, nossa, é super complicada, né? Tanto na tetralogia, eu acho, quanto no Amor Incômodo, eu acho muito. E agora ela lançou o último, né, que é A Vida Mentirosa dos Adultos, nossa, ali também, super. Tem um outro dela, né, que é A História da Menina Perdida, esse é da tetralogia, mas tem um outro que é porque ela tem os dois de Menina Perdida, tem um na tetralogia e outro. Que é sempre esse ensaio da perda, né? Ela não ensaia a morte, não ensaia o felicídio, mas ensaia um abandono pelo desaparecimento. É muito complicado também, bem interessante para pensar. Quem sabe um dia eu escrevo alguma coisa sobre ela. Vamos ver se me deixam depois apresentar, né? Porque ela é pop agora. Ela tem mais uma aqui para você, da Najla. Ela pergunta o seguinte, são duas, na verdade. Podemos pensar que, em homem, o felicídio ocorre desde o início por conta do comportamento sexo fatal de Anne, né? Frente ao filho? Que, neste caso, a entrega do filho ao Estado seria, então, o início da materialização da cortou. Bom, então é uma pergunta. Ah, mas então... Nájila, você quer abrir o microfone? Sim. Tem como abrir para ela aí? Tá aberto? Estão me ouvindo? Eu tô. Sim. Ah, tá. Então, eu vou ler, né? Eu perguntei, né? Sim, mom. O felicídio, ele não ocorre desde o início por conta do comportamento sexo fatal da mãe frente ao filho. E se neste caso, a entrega do filho ao Estado não seria, então, o início da materialização dessa morte do filho. Porque é a partir daí que ele morre de fato, né? Ele se mata. Eu acho que o matricídio, que eu estou tentando trabalhar nesse aspecto simbólico, e o felicídio, eles se dão na relação, que já está se dando há muito tempo, já está se dando muito antes do filme aparecer para a gente. Né? É o matricídio que vem sendo colocado em imaginação, em sonho, na relação. Né? E o outro, na questão do felicídio também. Então, ele faz parte, é como se fosse, assim, um modus daquela relação, entendeu? Aí, é claro, quando ele se joga da janela, é como se fosse, assim, a cena final, né? A catástrofe, né? Na tragédia grega, se dispara, mostra que é ele se jogando ali, felicídio, matricídio, se somando simbolicamente. Eu sei lá. Acho que é um filme que dá para pensar muita coisa. Bem, aí tem uma pergunta aqui muito interessante, né? De acordo com a temática, né? Da fala de vocês e pensando na recepção e a contemporaneidade, da Renata Casarini, que também está nos brindando com a sua presença. Com a Carlinha, assim. Que é o seguinte, ela observou aqui que o teatro brasileiro preto de hoje valoriza o traço diaspórico na caracterização de Medeia. No cinema, tem algum exemplo a dar com essa pegada? Ou seja, temos Medeias pretas já? No cinema eu não conheço, não, sinceramente. Mas no teatro, sim, né? O do Agostinho Lavo. Né, o Além do Rio, do Agostinho Lavo, a gente tem uma Medeia rainha africana, né, muito, e Jazão, um sujeito que aparece travestido de colonizador europeu, né, então, isso em solo de Brasil Colônia, né, então, são 30, mais ou menos umas 30 páginas aí, inclusive agradeço a Maria Cecília, que foi quem me mostrou essa peça e me mandou o PDF. É uma peça muito forte, né, essa do Agostinho Lavo, não sei se todos aqui conhecem, mas é a única que eu conheço que tem esse traço diaspórico aí que a... Tem o Beloved, né, o Beloved da Toni Morrison. Amada.
Não tem um filme, Charlene? Acho que tem um filme. Eu só li o livro, mas tem um filme. É, eu não conheço o filme, não. É um então, filme. Como é que se chama? Como é que se chama? Amada, da Toni Morrison. Ali a questão racial é fundamental. Legal, então não conhecia, não. Bom, vou sugerir a Cecília. Cecília fez uma pala há pouco tempo com o Júlio Bressani, que ele faça, então, a Medéia Preta aqui no Brasil. Ou então a gente manda para o pessoal que está aí já cheio dos financiamentos de coproduções, né? Todos os que estejam aí nos ouvindo e que a gente pode contactar, né? Bom, deixa eu ver mais uma aqui. Temos um tempinho ainda. A próxima é da Jana. Ela pergunta, professoras, vocês conhecem a peça Mata Teu Pai, da Grace Passou? Uma adaptação da Medéia. Lamento que não tenha ficado mais tempo em cartaz com Débora Lão. O texto da peça foi lançado ali. Perguntou se vocês conhecem. Imagino que ela quer algum comentário comparativo, né? Vocês querem comentar? Não? Tá bloqueado? Charlene tá... Eu não estava conseguindo me desmutar. Não, na verdade, eu ia só fazer um comentário adicional a essa peça da Consuelo de Castro, que está aí em cartaz até dia 12 de março, né, no site da Companhia BR-116. Que é, enfim, uma experiência agora de pandemia, né? Eu nunca tinha experimentado essa coisa do teleteatro e eu achei muito rico, muito potente, muito bacana mesmo. Também, às vezes, me parece, o fato de a gente ter tanto material disperso, né, e tanto excesso de informação, dá um pouco de ansiedade no sentido de que preciso ver tudo ou, né... Será que eu vou conseguir ver tudo? E ter um horário marcado para você assistir alguma coisa que vai passar naquele horário específico para você assistir, eu acho que traz um plus para essa experiência do teleteatro, sabe? Eu gostei bastante da proposta da Companhia BR-116. É filme, então, né? Eles estão usando a expressão teleteatro, né? Eu achei muito legal. É um misto, na verdade, entre filme e teatro, né? É bem, bem poderoso mesmo. Eu gostei da linguagem e acho que se adequa perfeitamente para esse momento de pandemia que a gente está vivendo, né? A Edson, eu não sei se você registrou, mas a professora Tereza Pereira, da UFBA, ela tinha mencionado um pouco para cima no chat, pedido para eu comentar sobre a questão dos cinco golpes que a Júlia dá no segundo filho ali, né, no Assim é a Vida, que é uma cena bastante forte mesmo, é um clímax ali no, na peroração do filme, né? Na parte final do filme, e que, assim, na verdade, é uma hipérbole e muito acentuada, se a gente parar para pensar, no desfecho da peça do Sêneca, que é completamente, que não traz para a cena... O assassinato em si, né? Principalmente do segundo filho, ele é só inferido, ele é só ligeiramente ali imaginado, né? Não tem essa descrição cruenta da mãe, né, cravando o punhal nos filhos. E já no filme a gente vê isso com muito espanto, né? Porque é um tabu enorme, é um tabu enorme, né? Então, lidando com esse tema, eu fiquei pensando na questão do obsceno, né? A ideia da obscenidade, de que a cena fica
o que é de fato chocante para a audiência é essa violência. Então, ela era, digamos, um tabu também para a cultura grega, né? A Renata está falando assim, a Medeia mata o menino frente a Jasão em Sêneca. Ela mata o primeiro filho, né? Mas o segundo fica só, digamos, inferido, né? Uma coisa que fica no ar. E por isso a cena final, né, do Assim a Vida me parece tão forte em comparação com a cena do final do Sêneca, né? Era isso. Beleza, Chá, obrigado. Eu comi mosca, eu não vi esse comentário da Tereza, não. Obrigado por já ter trazido para cá. Bom, temos um tempinho para uma pergunta, um comentário final. São 19h01 no fuso horário de Teixeiras. Alguém? Oi, Igor, fala comigo. A Lívia Mantovani pediu para fazer um comentário. Mas antes eu gostaria de lembrar que a lista de presença foi disponibilizada no chat e quem quiser certificado de participação, por favor, preencha o formulário. Beleza. Igor, o microfone para os participantes está aberto, no caso dela, da Lívia Mantovani, quer fazer o comentário? Oi, Lívia. Oi. Pode abrir o seu microfone. Oi. Pronto, oi. Tudo bem? Pode falar. Tudo bem. Primeiro eu queria agradecer a Charlene e a Fernanda por essas duas falas maravilhosas que não só trouxeram informação, mas também me fizeram refletir, e por isso que eu estou fazendo esse comentário, porque eu nunca tinha analisado, principalmente Fernanda, a Medeia numa ótica da... Eu já tinha analisado um pouco, mas não tão a fundo nessa questão da ótica do aprisionamento da maternidade, sabe? E dessa questão da sociedade que a gente vive, onde, né, existe essa idealização do amor maternal. E eu vi, outro dia mesmo, um vídeo contando, uma história real, uma mulher dando um depoimento. Ela é brasileira, de uma família muito rica, mora nos Estados Unidos, e ela se casou com um turco, que ela conheceu na faculdade, e eles viveram bem um tempo. Aí ela engravidou e ele começou a ser extremamente abusivo, até, enfim, ela teve dois filhos com ele, até conseguir se separar. E quando ela foi se separar, ela entrou, né, na justiça americana e tal, e ele entrou na justiça turca pela guarda dos filhos, e a justiça turca privilegia o pai, né, a família paterna. E aí ela conseguiu provar nos Estados Unidos, mas ele foi deportado. E ela teve que ir à Turquia para essas diversas audiências. Em resumo, ela teve que pagar $300,000 para ele, ele era de uma família rica também, para ele abrir mão dessa guarda. E aí, e mais algumas coisas que ela teve que dar, alguns bens dela, metade dos bens, de todos os bens dela. E aí, todos os anos, ela ainda tem que levar os filhos para a Turquia e passar 3 meses com eles lá, porque pela coisa de guarda, eles não podem estar sozinhos o tempo todo com o pai. E aí ela estava falando que ela cogita voltar com esse pai. E aí, perguntada de por quê, ela falou, porque eu sou prisioneira dele, eu tentei namorar outras pessoas, ele é ameaça de morte. Então, a ligação dela com ele... aos filhos. Então, você pensa, né? Tipo, tá, a eliminação dos filhos elimina o problema, mas não estou colocando que ela seria essa Medeia, mas ela virou escrava de um relacionamento abusivo que ela conseguiu, entre aspas, sair ou se divorciar, e vai ficar até os filhos fazerem 18 anos assim. Fica 9 meses nos Estados Unidos, 3 meses na Turquia, com o ex-marido vigiando cada passo que ela dá. Então, assim, você foi falando e foi me vindo esse caso na cabeça. É de um canal que eu vejo no YouTube, de uma moça de Belo Horizonte, que ela é professora de letras até. Formou na Letras do FMG, a Dani Bogioni, e ela mora na Turquia, porque ela tem a guarda do filho e ficou lá, ela era casada com um turco também. Mas no caso dela, não é isso. E ela tem um canal que chama Sobrevivendo na Turquia, onde ela
alerta mulheres para não caírem em golpes e para tomar cuidado antes de embarcar em aventuras internacionais, principalmente com pessoas com culturas tão diferentes, não julgando o valor dessas culturas. Posso fazer um comentário, Edson? Por favor. E aí você pensa, essa mulher é refém desse homem, né? E o cativeiro se dá na maternidade, porque se fosse só uma relação entre eles, ela poderia sumir no mundo. Ela some no mundo, se ela não tivesse os filhos, ela some no mundo, pega a carruagem do Deus Sol dela, vai ser plena, nem que seja fazendo, sei lá, limpando vidraça nos Estados Unidos, assim, tô colocando assim, aqueles subempregos assim de refugiado, né? Mas não, ela, o cativeiro dela é a maternidade. Eu me pergunto, pergunto a vocês, né, esse amor é construído, gente? Como é que você pode amar, né, nesse sentido? Quando a gente pensa em amor, até a noção de amor também é muito idealizada, né? Esse amor não deixa de ser amor, mas não, é o amor que traz a paz, muito distante, né? Nossa, que coisa horrível, credo. É, bom... Eu vou encerrar, infelizmente, né? Tá parecendo aquela coisa do programa do Jô, né? Ah, né? Porque vou fazer um ar coletivo aqui. É, vou ousar fazê-lo, porque realmente foi muito legal. E são temas tão importantes, né? Tão urgentes, né? Mais do que importantes da gente discutir, né? Eu queria até fechar dizendo que parece que a Charlene está com a onipresença da musa, porque ao reler o texto mais cedo, Charlene, eu tive que confrontar o quadro do Goya, e você citou isso aqui, eu falei, meu Deus, ela está vendo o que eu estou fazendo, e o seu texto me deu a chance de rever, e isso que é o bonito, né, acho que da literatura e da arte, né, dessa coisa da alteridade, eu tive que rever a minha leitura do quadro. E eu já reparei que as pessoas que vêm aqui em casa, e eu botei o quadro, o quadro está de frente para o banheiro, então eu obrigo as pessoas a sair do banheiro e dar de testa com o Saturno comendo seus filhos do Goya. Quem não conhece a pintura, por favor, pode buscar aí na internet, vai ver o tanto que ela é chocante. Só que eu me dei conta que o comentário das pessoas, e o meu também, eu nunca tinha feito a leitura que você fez, te agradeço, mas as pessoas elas ficam com medo do contraste, né, meio neobarroco do quadro, do claro escuro e da cara horripilante de Saturno, mas jamais questionam o fato de que é um homem que está comendo os filhos. Então, assim, acho que essas releituras são, né, muito importantes, e a fala de vocês vai ficar ecoando aí como novas medeias bárbaras para a gente pensar mais durante o fim de semana, ruminar, tá bem? Com isso, então, eu encerro essa sessão. E convidamos a todos, né, para continuar conosco na próxima mesa, né, vai ser a sexta mesa. Caminhamos agora, depois de Nelly Metzl del Caminho, vamos para a parte que vai completar o nosso evento até o nono e último encontro aqui, tá bom? Muitíssimo obrigado, um excelente resto de sábado para vocês. Fico com o convite para quem não viu assistir os filmes. Obrigado, Charlene, de novo. Obrigado, obrigada, Fernanda. A todos. Renata, a gente conversa depois sobre isso, beleza? Sim. Olha, obrigada também a todos e todas, e um grande abraço a vocês, um bom final de semana. Vocês também. Tchau, gente. Tchau, tchau.